Meu nome é Luiz Felipe, goleiro do Sub-15 do Noroeste. Meu sonho é fazer defender o pênalti na final da Champions League. Meu nome é Christian, goleiro Sub-15 do Noroeste. E o meu sonho é defender uma bola cara a cara no final da Copa do Mundo. Meu nome é Ícaro Cauã, sou goleiro do Noroeste Sub-15. Meu sonho é defender uma falta no último minuto da Copa do Mundo.